Olá, meu nome é Cleobert Choi, estou no projeto da animação itinerante desde 2013. Esse projeto ele iniciou em 2010 com o nome de Cine Tenda, na cidade satélite do Gama. Em 2013 ele mudou para animação itinerante. Ela foi realizada na cidade satélite de Santa Maria, Brasília, e depois seguiu caravana para São Paulo, num projeto que teve de 2013 para 2014 o Baixo Centro, que é perto da Barra Funda, e no ano seguinte ele retornou para a cidade satélite de Santa Maria. A novidade foi a oficina de animação, que foi realizado na escola pública. E no ano seguinte, ela foi realizada em Samambaia, que é uma outra cidade de Brasília. E o evento ele vem crescendo. Depois a gente retornou para Santa Maria e depois a gente apresentou no Gama. A meta do projeto é, além de exibir filmes de animações, divulgar a animação brasileira. Após a exibição, o bate-papo com o público. O último evento teve um total patrocínio do FAC, que é o Fundo de Amparo à Cultura do Distrito Federal.